O último compromisso do primeiro-ministro de Portugal, Antônio Costa, no Brasil, foi um jantar oferecido pelo presidente Michel Temer no Itamaraty. Michel Temer destacou a história comum entre os dois países. Portugal, vou dizer o óbvio, é presença formadora em todos os cantos do Brasil. Os corredores e salões deste palácio, senhor primeiro-ministro, guardam diferentes fragmentos de nosso passado comum. Para chegar aqui, passamos diante da belíssima pintura Coroação de Dom Pedro I, Pedro IV, em Portugal. Nos ambientes ao redor desta sala, vemos peças primorosas do tradicional mobiliário português. São todos fragmentos que atravessaram os séculos e acharam abrigo no moderníssimo prédio em que hora nos achamos e dos arcos deste edifício. Curvas e arcos que Niemeyer desenhou sob a inspiração do que no Brasil nós chamamos de arquitetura colonial portuguesa. A nossa é uma trajetória que entrelaça encontros e reencontros. Portanto, senhor primeiro-ministro, eu gostaria de mais uma vez cumprimentá-lo, dizer que aqui está boa parte da imprensa brasileira, certa e seguramente também para ouvi-lo, cumprimentá-lo, saudá-lo, revelando assim a fraternidade que existe entre os nossos povos, Brasil e Portugal. Já o primeiro-ministro português disse que Brasil e Portugal vivem um novo momento na relação entre os dois países, baseado no conhecimento. Antônio Costa ainda defendeu o Brasil como membro permanente do Conselho de Segurança das Nações Unidas. E uma das boas formas de prosseguir é com um novo Conselho de Segurança que corresponda àquilo que é a realidade do mundo hoje, que já não é mais a realidade do pós-guerra. E na realidade do mundo de hoje não pode haver um Conselho de Segurança onde o Brasil não seja membro permanente do Conselho de Segurança, porque é um dos grandes países e uma das grandes nações do mundo.